vocês viram no vídeo anterior, eu acabei quebrando uma peça do subsolador. Aí hoje eu vou estar retirando ela e tá ajeitando ali, só que eu não tenho a outra peça ainda para arrumar, vou estar só tirando essa. Beleza? Primeiro de tudo tem que soltar os parafusos para tirar a mola dali, que é a chave 27. Mas na hora de montar tem que desmontar tudo os parafusos, senão não consegue montar. Agora eu tenho que soltar esses parafusos aqui, ó, esses quatro. Pode ver como a peça quebrou aqui e ela acabou quebrando até aqui onde faz o engate daquela mola. Não sei o que aconteceu, se essa peça, pelo que dá de ver, ela já tava bem trincadona e uma cor diferente. Sei lá se essa peça já não foi queimada, esquentada, alguma coisa assim. Meio que destemperou, também não sei. E agora eu vou tirar esses parafusos para tirar tudo fora. Como ele estourou, ele estava bem fácil de soltar, não estava apertado. O problema vai ser para apertar nesse lugar que é ruim. Agora eu vou retirar essa chaveta daqui para poder tirar a haste, fica mais leve para trabalhar depois na hora de montar. De na hora de montar, só monta a peça de baixo, a de cima, encaixa tudo a mola e depois encaixa o pino de novo com a haste, que o peso da peça é essa haste, né? Daí só tira ali. Se ela não cair daqui.
provavelmente isso aqui nunca foi tirado. Tá até meio torto esse pino. Vamos começar a gravar. Tá gravando. Agora já achei uma mareta mais forte, um pino maior. Não foi feito aqui. Ah, saiu. Agora falta só tirar os parafusos aqui. Eu não sei com a mão. Peça quebrada já foi. Essa polca. Agora eu vou tirar um pouco a pressão das molas, porque aquela ali estourou, tava desnucando, mas para garantir eu vou tirar um pouquinho, para não acontecer isso de novo. Tirei uma hora da polca, no caso uma volta, né? Vamos ver se dá a diferença, ele vai desarmar na terra mesmo. Porque tinha uma que estava bem apertada a mola ainda, mas sei lá, vamos ver agora. Acompanhe a cena dos próximos vídeos para ver eu montando a. Agora eu vou estar tirando uma dúvida. Teve uma pergunta num vídeo anterior da onde fica o escoamento do óleo hidráulico no TR. O modelo 85, eu vou estar mostrando para tirar a dúvida. Aqui é o diferencial traseiro, né? Então aqui é um ponto de escoamento, ó. Aqui é um ponto de escoamento. Acho que é uma chave 24, pelo que dá de ver. E aqui tem outro, que é outro ponto de escoamento do óleo. Que aqui ele tira até um nível, né? E de aqui fica mais um pouco. Que seria quase na tração, né? Que vai para a tração dianteira. E de aqui tem outro também,
que seria para o escoamento do óleo da caixa. E aqui também, esse daqui que é o escoamento do óleo da caixa. Então são quatro pontos que eu consigo identificar. Não sei se os quatro são, né, para retirada do óleo, mas que eu sei são esses. Como você pode ver, aqui é a saída que sai do óleo para ir para o filtro aqui, ó. O filtro do óleo hidráulico, né? Que daqui vai lá para a bomba, na frente do trator. Então, os pontos de escoamento que eu sei que uma vez que nós troquemos o óleo, nós soltamos esse daqui e depois esse. Beleza? Então tá, pessoal. Foi esse o vídeo de hoje. E obrigado por terem acompanhado o vídeo e até a próxima.